Vida es lo más importante, singular e inexplicable. Un fenómeno que el ser humano no consigue reproducir en su esencia. Un enigma que fascina e intriga por su diversidad. El Parque Nacional Grand Teton en América del Norte es uno de los pocos refugios que todavía conserva el mismo número de especies que existía cuando los exploradores llegaron al continente. Y aquí, en este lugar, donde la biodiversidad florece en medio de valles, montañas, ríos y lagos, lo que realmente sorprende es cómo todo en la naturaleza parece cuidadosamente preparado para abrigar la vida. Hoy vamos juntos a conocer qué es lo que hace a la Tierra un planeta especial y principalmente, en cada detalle, perfecto para recibirnos a nosotros, seres humanos. Wonderful world. It's an interesting world, and we ask, we're curious, how typical is our world for other worlds? And we got a special view of this many years ago when the astronauts went out into space and they took a picture of the world, the Earth, the first time we ever saw our planet in that perspective. And it's this blue dot out in the black expanse. And when we look at the characteristics of our world, of our planet, and compare it with other planets, we see it is really pretty special. And we wonder, is there life on other planets? Well, people are really interested in that question. And so they're looking out in the universe and they're trying to find planets. And you hear stories, you know, hear reports, well, we found another planet out there somewhere around a star. And well, does it have life on it? Well, doesn't seem likely. We don't have any evidence of life out there, but there, scientists are very strongly motivated to ask that question. They want us to know, is there life somewhere else that we could maybe communicate with? Well, that raises a question. Where would we look for our life? Well, as far as we can see, life needs water. So let's look for water. And if we don't see water, then no point in looking any further. Water is that important to life. And we look at our planet, and it's the only one with this, and it's blue because of the water. A água realmente é algo que identifica o planeta Terra. Identifica tanto que muitas pessoas até já disseram que não devia ser chamado planeta Terra, devia ser chamado o planeta Água, porque em termos de superfície do planeta, quase da ordem de 3/4 da superfície, correspondem à água e apenas 1/4 à terra, propriamente dita, solo, chão. Então nós vemos que a peculiaridade básica do planeta Terra é água. É um fator essencial para a vida, porque os organismos vivos têm em sua constituição uma grande quantidade de água, assim como o planeta. Então, nós dependemos de água, não só para viver, mas para manter nosso metabolismo. Não só para tomar, para nosso caso, mas nós precisamos da água para manter a temperatura corporal, nós precisamos da água para estabilidade, né? Essa estabilidade de flutuação de temperatura. Então, isso não acontece só conosco, mas as plantas também precisam disso. Então, a constituição de água dos organismos vivos do planeta Terra é assim, diretamente
relacionado com a quantidade de água líquida que nós temos no planeta, o que não aconteceria em condições, em outras condições, e é assim, é diferente de outras moléculas que têm um peso molecular muito parecido. Por exemplo, o ajuste fino da molécula de água. A molécula de água é fantástica. Ela tem, já calcularam, 68 propriedades físico-químicas únicas para a molécula de água. Então é uma molécula angular, você tem o átomo de hidrogênio, oxigênio, hidrogênio, num ângulo de aproximadamente 104 graus. Ela é líquida nas condições normais de temperatura e pressão. O seu gelo, né, a sua água sólida é menos densa, é menos denso do que a água. Então, nos países mais frios, durante o inverno, né, você teria ali, se você tivesse um lago e esse lago esfriasse demais, né, durante o inverno, e se a água fosse mais, o gelo fosse mais denso do que a água, a vida estaria extinta naquele lago. Mas a 4 graus Celsius, né, a densidade é máxima, o gelo se forma na superfície, protege, vira uma garrafa térmica, 4 graus Celsius vai para o fundo, o gelo cobre, a vida permanece ali. Então, um ajuste finíssimo de propriedades físico-químicas da molécula de água. E se você mudar um ângulo, um valorzinho sequer nesse ângulo, o ângulo da molécula de água, todas essas propriedades se perdem. Essa propriedade de ser líquida, das ligações de hidrogênio que ela forma, duas ligações de hidrogênio em média por molécula de água, que só a água forma. O efeito capilar, que faz com que a água suba pelas árvores possibilite a existência de plantas, de vegetais e tudo mais. Outro fato para ser levado em conta é que só poderia existir água em estado líquido num planeta que tivesse uma atmosfera com uma determinada pressão atmosférica. Se a pressão fosse muito pequena ou se fosse muito grande, essa água não poderia estar no estado líquido. No nosso planeta Terra, nós temos uma atmosfera cuja pressão ao nível do solo é adequada para a existência de água no estado líquido. Agora, pode ver que com temperaturas mais baixas nas calotas polares da Terra, a água está no estado sólido. E nas altas montanhas há gelo também, porque a temperatura é mais baixa, a pressão também é mais baixa. Então, essas condições de pressão e temperatura são as adequadas para que exista água no planeta Terra nas suas três formas físicas: água sólida, o gelo, água vapor na atmosfera, vapor d'água, e água líquida nos mares, lagos, rios. A própria atmosfera terrestre é peculiar. Ela tem a composição exata de oxigênio e nitrogênio necessária para a existência de vida no planeta. E nessa atmosfera está vapor d'água, que também é essencial para manter outras condições necessárias à vida. Isso mostra que essa fusão entre as condições físico-químicas da Terra e as condições biológicas, o que é necessário para que a vida seja, que exista a vida no planeta, que ela esteja no planeta Terra. And we study oxygen and look at that. We say, well, you know, in order to have life like us, we need oxygen of a certain amount. Just a little bit of oxygen might support bacteria or something. But if you want something with a brain that has a lot of oxygen to feed the brain, you need to have enough oxygen. Well, what else is in the atmosphere? Well, there's lots of different kinds of gases that could be there. It's possible, I suppose, that we could have hydrogen sulfide. What a disaster that would be. Deadly poisonous gas. Or we could just have a whole atmosphere of argon. That would be okay. Very inert, wouldn't hurt us any. But we have nitrogen. Most of the atmosphere is nitrogen. Well, that's kind of convenient because nitrogen is a very important component of proteins. So There's an interaction between the atmosphere and living things in which nitrogen is incorporated into living things. So that's kind of like
a bonus that, and nitrogen goes into our bodies and it doesn't do anything. It's just a relatively calm kind of molecule. It doesn't interact with our, it doesn't destroy us or anything like hydrogen sulfide or sulfuric sulfuric acid would, those kinds of things. Então, todo esse, o nitrogênio e o oxigênio que nós temos na atmosfera é a proporção correta. Se aumenta a quantidade de oxigênio, extingue-se a vida, diminui também. Aí você tem uma bactéria nos oceanos que controla essa proporção de oxigênio e nitrogênio. Uma bactéria fantástica que usa hidrazina, um líquido explosivo dentro dela mesma para conseguir manter a proporção de nitrogênio e oxigênio no, na nossa atmosfera. Então é uma química extremamente elaborada, uma química inteligentíssima, que permite todas essas características únicas do planeta Terra. So, our atmosphere, you know, our atmosphere has the components that are needed for life, and it lacks the components that would destroy life. Is that an accident? It's the same planet that has this water on it. Water is so useful for so many places, but now, what would happen if water covered the whole Earth? Is there enough water to cover the whole world? Well, actually there is. To a mile and a half or a couple of kilometers deep if the world was pretty smooth. But we have, instead of a smooth world, we have mountains and ocean basins. There's relief, there's a contrast between the high points and the low points. And that means the water can settle down into the basins, leaving dry land. Well, that's pretty nice. E além de tudo isso, existe ciclo hidrológico. A água evapora dos oceanos, dos mares, dos lagos. Essa água forma as nuvens. Essas nuvens descarregam essa água nos continentes, sobre a parte sólida terrestre. E assim, conforme o sábio Salomão já havia dito, né? É ciclo que continua interminavelmente e que permite uma variabilidade necessária para a existência da vida. É outro aspecto espetacular da Terra, ela poder ter água na sua superfície. Então, o modelo naturalista diz que a Terra foi sendo formada pela acreção de pequenas partículas, do pó, do puff cósmico, e até formar uma bola incandescente de material rochoso incandescente. E essa esfera se esfriou. Então não há como imaginar, não é, que a água estaria ali presente. Alguém teria que enviar a água para o planeta Terra. E dizem que foi Júpiter que atraiu blocos de gelo, mas não faz sentido. As razões isotópicas desses gelos interplanetários não bate com a razão isotópica da Terra. A gente tem uma quantidade imensa de água na nossa superfície. E se descobriu recentemente que no interior da Terra, entre 400 e 700 quilômetros, nós temos outro mar, ainda mais abundante em termos de água do que nós temos na superfície. É água sob altíssima pressão. E é coisa assim que não há como se explicar como aquela água foi parar ali. Então parece que alguma coisa conspirou, né, para que esse nosso planeta tivesse água, tivesse essa água com essas propriedades incríveis que a água tem, para que a vida pudesse se estabelecer aqui. E parece que não há vida sem água, nós somos 80% de água. E toda a NASA, quando manda alguma expedição e tudo mais, a primeira coisa que eles procuram é água. Água, água, porque é o líquido da vida. E nós temos aqui, em uma forma assim, abundante e misteriosamente, essa água aparece no nosso planeta e propicia a vida. Realmente é dos grandes aspectos que só o planeta Terra tem, essa quantidade imensa de água que propicia a vida. La existencia de agua en la profundidad de la Tierra es un descubrimiento que encontró eco en una célebre obra de las más traducidas en el planeta. En Viaje al centro de la Tierra, el autor francés Julio Verne, considerado el padre de la ficción científica, describía hace 150 años la existencia de un océano dentro del manto terrestre. La realidad, no obstante, es más impactante.
La revista Science publicó en 2014, después de décadas de estudio, que el agua existente a más de 600 kilómetros debajo de la superficie sería capaz de llenar todos los océanos de nuestro planeta tres veces. El científico responsable por la investigación, el geofísico Steve Jacobsen, sugiere que el agua vino del propio interior de la Tierra y no que fue traída congelada por cometas como hasta entonces se creía. Una evidencia más que transforma la comprensión de cómo fue formado nuestro planeta. Un planeta notable mucho más allá de lo que aparenta en la superficie. De una hidrósfera rica que tiñe de azul como piedra preciosa y lo diferencia en el espacio. Más lo que torna nuestra morada una verdadera joya rara en el sistema solar es el inestimable valor de la biosfera, que como un tesoro abriga vida en exuberante diversidad que depende no solo del propio planeta en sí, sino de finos ajustes en todo el universo, como veremos a continuación. A Terra é um ambiente singular no universo. A Terra se situa numa faixa que nós chamamos de faixa de vida em relação à estrela do nosso sistema, o Sol. Essa região habitável, os astrônomos procuram em todas as estrelas para ver se há planetas dentro dessa faixa. Mas não só isso é algo singular no planeta Terra. Nós temos uma gravidade muito especial em relação à formação de estruturas moleculares, cristalinas. Essa gravidade ela é especial. Gravidades menores, provavelmente, nós teríamos dificuldades na formação de alguns seres vivos. Gravidades maiores também não permitiria a formação de alguns animais de grande porte. Mas não só isso, nós temos um ciclo térmico específico dentro do planeta que permite o ciclo de chuvas, permite que haja uma quantidade razoável de gás carbônico na atmosfera que possa ser utilizado pelas plantas. Essas plantas recebem radiação solar numa faixa onde não há muita radiação ultravioleta, que não permitiria a vida na Terra. De alguma forma, é como se nós vivêssemos num sistema altamente ajustado, que não poderia ter acontecido ao acaso. E eu estou falando apenas algumas características, há uma série de anomalias na Terra em que você, ao olhar para aquilo, você diz assim, não, isso tem que ter sido projetado. É um conjunto imenso de condições que faz a vida possível no nosso planeta. A gente tem a Lua certa, com o seu diâmetro certo, a sua distância certa, causando o movimento de precessão da Terra, a sua inclinação, causando as marés, as correntes marítimas. É um conjunto imenso de condições finamente ajustadas para facilitar e para propiciar a vida no planeta Terra. The size of the Earth for living beings, the size would need to be the right size. If it's too small, there's not enough gravity to hold oxygen, for example, onto the planet. If it's too large, then you'd have to have very complex or very strong organisms to be able to withstand the force of gravity. So there's a range for size of the planet. A sua própria distância do Sol é uma distância ideal para que a vida realmente exista como nós a conhecemos. Se eu me afastasse um pouquinho mais, poucos porcentos do Sol, ou me aproximasse um pouco mais, eu teria realmente um clima totalmente inadequado para a vida. Então a posição dela, a órbita dela é ideal para a vida. Ok. A inclinação do eixo, se fosse o eixo verticalizado em relação à própria eclíptica, movimento orbital da Terra em torno do Sol, o clima seria horrível. Eu teria um clima praticamente ideal apenas de 25 a 45 graus latitude norte ou sul. Próximo Equador, 25 para cima e 25 graus para baixo, de latitude, um clima tórrido. E de 45 para cima, no hemisfério norte, e para baixo, no hemisfério sul, muito frio. Quer dizer, a inclinação do eixo ela é ideal para a vida como nós conhecemos. Tudo parece que está adequado à vida. É o princípio antrópico, não é? O princípio antrópico diz que parece que tudo na Terra favorece a vida. Mas não é só a distância.
a translação, o tempo que a Terra demora para dar uma volta em torno do Sol. Se esse tempo fosse mais longo ou mais curto, os climas seriam realmente muito exagerados, ou muito frio ou muito quente, né? Então, parece que essa revolução em torno da Terra é o ideal. A rotação da Terra, se o dia fosse 50 horas ou de 5 horas, a vida seria inviável. Então, esse período de 24 horas está ajustado à vida que nós temos aqui. As coisas estão todas ajustadas. O movimento de precessão causa as estações, então a gente tem primavera, verão, outono, inverno. Tem um campo magnético que nos protege do vento solar. São dois campos, descobriu-se recentemente mais um campo protetor para a Terra. É uma coisa fantástica, realmente um conjunto imenso de variáveis que a gente não vai encontrar em nenhum outro planeta desse universo. Só aqui nesse planeta. Então há algo muito, muito especial. It's been suggested that plate tectonics is important for life, that the plate tectonics recycles the elements that are necessary for living organisms. And they have a long list of things that are necessary. Para mí, esas son todas evidencias de la existencia de un diseñador que tuvo que especificar todas estas cantidades y estas cifras, estas constantes, para que eventualmente tengamos el universo que tenemos, donde evidentemente en algunos lugares, como acá en este planeta, están las condiciones para la vida. See, our world needs some energy because chemical reactions are what drive our living systems. So we need some source of energy. We get our energy, of course, from plants, but where do plants get it? Well, they get it from sunlight. You know, there's plenty of energy in a nuclear bomb, but that doesn't help. That destroys life. Living organisms don't get their energy from a nuclear bomb. They get it from the sun, and the sun is off in space at a safe distance. Did you know that the distance from the sun to the Earth is such that the intensity of light reaching us is sufficient to warm our world in combination with the water and atmosphere, keeping the temperatures in a range that's compatible with life. Now, you can say there's other forms of life, but life that's made out of molecules is not going to survive in an environment where molecules are torn apart by high energy levels. So here we are in a planet that has a temperature range that's compatible with maintenance of molecular integrity and including complex molecules that are fairly easily torn apart. We have this sun which provides energy, and the most of the solar output is in the form of visible light, which is of the kind of the amount of energy in that solar, in that visible light, is enough so that given the right enzymes in a plant cell, photosynthesis can create sugar molecules, and there's enough energy to trigger those chemical reactions, but it's not so much energy that it tears apart the molecules of enzymes that are facilitating that process. So there's a balance, not too little, not too much, just in the right moderate balanced amount. And that's true of the light that comes to us, it's true of the temperature we have, it's true of the oxygen levels. The carbon dioxide, of course, could vary a little more, but it's compatible enough to support us here, and it works well. So, what are the chances of a planet being like that? Condiciones apropiadas, ajustes perfectos para la vida. Y caos. Si la Tierra fue realmente proyectada para la vida, ¿cómo explicar la naturaleza hostil? Tsunamis. Huracanes.
terremotos y todo tipo de agresiones que atentan directamente contra cualquier forma de vida. ¿Qué clase de proyectista diseñó un espacio físico adaptado para sobrevivencia, dando palco a semejantes escenas de horror? ¿Fue realmente la Tierra proyectada o hasta ahora hemos interpretado equivocadamente las evidencias? Sin dudas, este es un tema complejo que necesitamos analizar más profundamente en nuestro próximo programa.